disputa de liderança. Existe sim disputa de liderança. Não acredite no que estão dizendo de que isso não existe. Desde que o mundo é mundo, ou você manda ou você é mandado. Na relação com teu cão também. Tem um que manda e tem outro que é mandado. Como é que tá na sua casa? Tá invertido os polos ou tá tudo certinho? Liderança. Por liderança há disputa. Existe disputa. Vamos dar um exemplo aqui, não é tão legal de falar, mas... E também não vou entrar nesse mérito, mas... Nesse momento, o Brasil estava vivendo o quê? Uma disputa política. Tá polarizado aí, né? A gente já sabe, não precisa falar... Não tô aqui para falar de lado de um ou de outro, mas tá polarizado, né? Tem dois lados. E o que está havendo? Uma disputa por liderança, é claro. Ah, quem vai presidir o Brasil, na verdade? Há uma disputa, e nessa disputa existe briga. Existe luta. Um está lutando contra o outro para ver quem é que manda. É assim desde que o mundo é mundo. Numa empresa funciona desse jeito, nas organizações. Em tudo tem o líder e os liderados. Lembra de uma frase? Quem não faz gol, toma gol. Então cuidado. E o cão, ele vai querer disputar com você em algum momento. Não tem jeito. Fatalmente isso vai acontecer aí com você, com seu cão. Porque vocês têm interesses diferentes. Vai ficar mais claro aqui para você? Existem regras que, para você, é importante aí na sua casa e que ele vai querer ir contra essas regras. É por isso que as pessoas têm problema com o comportamento do cão. Por quê? Porque você vai falar para ele não subir no seu sofá e aquilo ali vai contrariar ele. E naquela hora ele vai disputar a liderança com você. Ou seja, ele vai naquela hora falar assim, não vou descer. Não vou obedecer. Eu não vou sair daqui. E aí, ou você mostra a sua autoridade, faz valer a sua autoridade e faz com que ele desça, ou ele vai vencer aquela parada ali, aquela batalha, e ele vai ficar ali, e você não vai saber o que fazer, quando você não tem recurso, e fica ali olhando para ele, e ele fica ali. E isso vai passando um dia, dois, três, se repetindo, três, quatro, cinco vezes, até chegar ao ponto de que um dia você fala assim, ah, já chega! Hoje você vai sair do sofá. Aí naquele dia que você fala assim, hoje vai sair do sofá. E aí você vai puxar ele do sofá e ele pega e ele só dá uma virada de encarada pro seu lado. Ele só faz assim, ó. Geralmente é assim, né? Só olha na tua direção. É a intenção da agressividade sendo esboçada já. Já é o esboço da agressividade contra você. Ele tá ali quieto. Aí você vai, sai daqui. Ele só faz assim pra você, ó. Só dá aquela encarada. Depois disso é... Depois é... E pega você. Por quê? Está vendo uma disputa e ele está usando os recursos que ele sabe para tentar se livrar de você, daquele incômodo que você está gerando, que é não tirar o patrão do sofá. Entende? E aí, se você não tem recurso, você cai nessa. E aí, por conta de disputa de liderança, você acaba perdendo. E ele começa a manipular as situações. Cuidado, cuidado. Já vou falar para você. Se você trata um cão, essa frase também é polêmica que eu falo aqui, mas está tudo bem, eu sei que eu vou ajudar muita gente falando isso. Cuidado, quando você trata o seu cão com muita democracia, ou seja, na democracia você tem liberdade, você tem escolha. Quando você trata o cão com muita escolha, com muita liberdade, rapidinho ele entende como se tornar um ditador contra você. E aí você não pode mais com ele, como eu não podia com o Lobinho, o meu cachorro. Ai de mim, se eu pegasse e passasse perto do pote de comida dele. Ai de mim, se eu prendesse ele numa corrente e pegasse a mangueira para dar banho nele, ele visse água, um balde com água, me triturava. Me pegou na mão uma vez que eu quase desmaiei. O cachorro era terrível. Pegou minha canela já, meu tornozelo. Por quê? Porque foi dado liberdade para ele e a gente não sabia estabelecer regras. Quando não sabe estabelecer regras, fatalmente acaba ocorrendo uma disputa de liderança. Se o cão tem temperamento, o acidente pode ser feio. Como algumas vezes me custou aí alguns buracos no corpo, né? Machucados feios aí, profundos, que ele fez em mim. Tá certo? Muito bem. Vamos lá. Então é por isso que quando a gente treina a obediência com o cão,
A gente não tá treinando um número circense. Muitas pessoas gostam de colocar aí, às vezes, em comentários. As pessoas que, às vezes, têm uma opinião diferente, tá tudo bem, né? Cada um, a gente tem que saber conviver com as diferenças, né? E tem gente que coloca lá, em alguns comentários, em alguns vídeos meus, ah, eu não quero que meu cão se torne um robô. Ah, pra que isso? Meu cachorro não é mico de circo. Nem o meu, nem a Honda. Não é mico de circo. Mas quando eu treino isso daqui com meu cão, ó, dá uma olhada aí. Honda. Aqui. Senta. O simples exercício desse aqui, ó. Deita. Senta. Back. Senta. Deita. Senta. Deita. Senta. Gira. Deita. Deita. Back. Pula. Pula. Senta. Deita. Se todo dia eu faço esse tipo de treino com meu cão, o que que eu tô fazendo com meu cão? Eu tô exercitando a liderança. Eu estou afinando os ouvidos dele à minha voz. Adestramento nada mais é do que criar uma conexão, uma via de comunicação entre o que sai da minha boca com comportamentos que eu quero do meu cão. E isso me faz ter controle, deita, deita, fica aí. E isso me faz ter controle nas mais diversas situações do cotidiano. Em uma situação de crise, eu sei que se os meus cães saem descontrolados aqui, querem atacar alguém que não é para atacar ali, aqui na porta de casa, de repente vai acontecer um acidente. Tá para acontecer esse acidente, eu tenho certeza absoluta. Se eu der um comando aqui, eu nunca fiz isso, nunca treinei essa cena. Eu treinei outras cenas de obediência e controle, exercitando a minha liderança. E aí, em outra situação, no abrir da minha boca, se eu falar, ah, não, pum, todo mundo para e volta. Eu aborto aquele ataque. Por quê? Porque eu sou líder dos meus cães. Eu sou o boss. Eu exerço isso. Eu treinei isso. Adestramento de cão, treinamento de cão é isso. É você fazer valer a sua voz. Qual é o valor que a sua voz tem para o seu cão hoje? Nas diferentes situações. Não quando você está de boa aí na sala da sua casa com ele curtindo aí o seu melhor amigo. Eu quero saber qual é o valor da sua voz quando você sai do portão para fora da tua casa. O teu cão, ele te ouve mesmo? Ele te obedece? Acata qualquer ordem? Ou ele está descontrolado? Um comportamento aí desenfreado de querer atacar moto, carro, bola, outros cães, outros animais, outras pessoas que estão passando na rua. Entende? Você precisa, então, treinar obediência. Por isso que o adestramento é importante. Muitas pessoas hoje, nesse adestramento moderno, nessa modernidade, e a gente, é claro, os adestradores acompanham a modernidade e tal, muitos donos de cães querem só o problema pontual resolvido. Ah, eu só quero que ele não pegue mais o lixo do banheiro. Ah, eu só não quero que ele fuja quando abre o portão. Ah, eu só não quero que o meu cão... Eu só quero que ele não coma mais o para-choque do carro. Entendo. Existem formas de pontuais de resolver esses problemas pontuais? Existe. Mas não é você ter o pleno controle do seu animal, não se engane. Você pode resolver aquele problema pontual, mas não é você ter o pleno controle do seu cão na sua essência. Não é isso que vai evitar um acidente com o seu cão. Seja dele sofrer um acidente ou ele causar um acidente a terceiros. Não se iluda com isso. Você precisa exercitar a liderança. E quando você não é líder, você abre a brecha para ser atacado por ele mesmo, pelo seu próprio cão, dentro da tua casa. Mesmo você sendo o dono, o tutor, mesmo você sendo aquela pessoa que oferece o alimento todo dia, que oferece amor e carinho, tudo isso não é suficiente se você não faz o treinamento de obediência em uma metodologia adequada para o exercício da liderança diário. Vocês estão conseguindo entender o que eu quero transmitir para vocês? Eu estou colocando aqui para vocês, eu estou ensinando vocês o que é o valor de um adestramento feito de ponta a ponta, passo a passo, que às vezes passa desapercebido
pelo olhar de muitos donos de cães. Pensa nisso que eu tô te falando. Bom, então, quando eu tô treinando isso, eu tô recordando todos os dias de que toda vez que eu dou ordem pro cão, ele deve cumprir. Ok? E outro detalhe, se rosna pra mim quando é contrariado, mostra os dentes, faz algo de errado, eu não tolero a agressividade. Eu vou lá e já corrijo imediatamente. Por quê? Porque o cão só faz o que eu permito e eu não permito isso. E você tem que ter essa autoridade. Você tem que ter essa firmeza e usar as ferramentas que a natureza ensina. A mãe ensina pro filhote, ele, a liderança. Ela, na verdade, ela respeitar a liderança dela. Ela mostra como ela faz valer a liderança dela. Como? Com o sistema de comunicação dela. Vocal, que é o rosnado, e em seguida, em fração de segundos, a mordida forte no pescoço que os filhotes começam até a gritar desesperado. Negativo. Físico negativo. Ela usa. Pra quê? Pra estabelecer a paz novamente. E nem por isso o filhote fica de mal dela, magoado com ela, não perdoa a mãe, foge de casa, não acontece nada disso, não entra em depressão, não acontece nada disso. A natureza é sábia. O filhote, dali a pouco, ele retoma o comportamento correto, de calma, e já vai lá lamber a boca da mãe, vai lá fazer carinho na mãe, e receber novamente o carinho dela. E a paz é estabelecida por meio dessa força. A mãe, na natureza, mostra isso. Só que quando vem para casa do ser humano, a gente vê um monte de videozinho na internet falando que você só tem que treinar com petisquinho e um pouquinho de carinho e que teu cão vai te obedecer. Só que aí você que está do outro lado sabe qual que é a realidade que você vive no dia a dia. No dia a dia, que é o cão continuando desrespeitando, disputando liderança, tacando o dente em você, agressivo, e você não sabe por que, que não resolve isso. É só a gente olhar para a natureza é sábia, a natureza dá exemplo, a mãe é o exemplo, tá certo? Então, isso é importante, exercício da liderança, treino de obediência, adestramento completo no seu cão. Ah, mas ele nunca deu problema, ele é um cachorrinho ótimo, é um doce, faça o adestramento dele completo. Ah, mas ele só tem esse probleminha pontual, faça o adestramento dele completo, faça completo. Garanta o pleno controle nas suas mãos do seu animal. Ele é um predador. Ele é um animal que foi domesticado, mas tem o instinto selvagem dele. Ele tem o lado selvagem que você precisa controlar. Porque senão ele pode ser uma arma que luta contra você.